Um abraço, minha gente. Tudo bem com vocês? Que ótimo, estamos começando ao vivaço mais um programa da série Jogada de Classe, ainda enfrentando os problemas da dengue. Muito cuidado, se proteja, se possível, tome a vacina. Não deixe de olhar a questão dos vasos, né? Com água ali parada. Enfim, dê uma olhada aí na sua casa, na sala da sua casa. Eu moro no andar bem acima do normal e todo dia nós damos uma olhada aqui onde tem os vasos, tem água sobrando e tal. Nós temos que ajudar, fazer a nossa parte, tá bom? A chuva hoje pegou pesada mais uma vez, né? Pegou pesado, né? Melhor dizendo. A coisa está ficando... Tudo nós estamos na base do excesso, né? Tudo no mundo, não é no Brasil, não. No mundo tudo é excesso. A violência, às vezes o amor também, sabe? O calor, recorde calor, matando pessoas. Quando vem o frio, é a mesma coisa, né? Em São Paulo, então, que é um estado que o frio é maior, morre muita gente nas madrugadas e tudo. E quando é chuva também... Hoje, mais uma vez, algumas regiões de Belo Horizonte ficaram totalmente alagadas, levando carros, motos, e ainda bem que não tem nenhum registro de vítimas até agora. Bom, essa abertura é feita, vamos chamar os companheiros aí na tela. O Cleveland Joe Andrade, Marcelinho Lopes e o Caio Fábio, os melhores, com certeza, da Web TV de Minas Gerais. E nós temos muita coisa para falar. Por exemplo, o Atlético tem dois jogadores no departamento... O Atlético ainda está chamando de departamento médico. Eu acho que lá no Cruzeiro chama de departamento de saúde. Os dois? Então, os dois estão falando de departamento de saúde. Mudou. Então, vamos aceitar. Não tem problema. Mas, para mim, é departamento médico. Né? Deixa para lá. Bom, o Atlético... Aí eu quero até aplaudir o Jô, viu? Aplausos para o Jô. O Jô falou assim, gente... Próximo diretor de futebol da TET deve ser o Vitor, pode ser o Vitor. Aí vem aí o pessoal que frequenta, porque eu não ligo todo dia, como fazia antigamente, para o Atlético, para o Cruzeiro, para o América, para a CBF. Eu fazia isso durante, fiz isso durante anos e anos da minha carreira, porque eu queria e precisava ficar bem informado. Hoje não, estou aposentado, faço o programa aqui e tal, estou por dentro das notícias, mas não tomo esse tipo de atitude. Agora mais é para o Caio, está começando a carreira, que quer... melhorar ainda mais do que já é bom, então tem que preocupar com isso e tudo. Eu, agora, tá na base do descanso. Mas, né, então, o pessoal liga para o Atlético então, e dá notícia. Não, o Vitor está fora dos planos do Atlético. Não vai ser. Agora, hoje, o Vitor já está dentro dos planos do Atlético e pode virar. Pode, porque ainda há controvérsias, né, digamos assim. O Cruzeiro recebendo seu sétimo reforço. Né? Vidalba, escreve V-I-L-L-A-A-L-B-A, Vidalba, né? 29 anos, indicado pelo técnico Larcamon, que vai nos dar a ficha dele daqui a pouquinho, é o nosso querido Caio Fábio, que vai nos contar, mas é jogador, será que a zaga do Cruzeiro está bem, hein? A zaga do Cruzeiro está bem, mas será que ele vai tirar alguém ali e colocar o Vidalba? É um assunto que nós vamos comentar aqui. Fora isso, o Cruzeiro, né, vai receber o seu oitavo reforço, que ainda não chegou. José o quê? José Cifuentes. Cifuentes. Estava aqui na ponta da língua, fiquei com medo de errar. José Cifuentes. Muito bem, vai chegar a qualquer momento. Então, eu acho que o Cruzeiro está dentro daquele planejamento. Não é o que há de melhor no mercado, mas... eu acho que a torcida dá para, né, ficar um pouquinho menos, com menos crítica, né, com menos exigência, digamos assim. Fora isso, meu filho, minha filha, vocês que estão nos assistindo, meus amigos e amigas, é o seguinte, e a seleção brasileira pré-olímpica vai ficar de fora. Com esse futebol que está apresentando, vai ficar de fora. E o Ramonzito, que eu gosto muito, ajudei ele muito aqui no princípio de carreira, com muitas entrevistas e tal, muito apoio, não deu conta do recado. Está na cara que o problema não é só jogadores, não. É problema do técnico também. Não está dando conta do recado e já pode pegar seu barco aí e ir para alto mar, porque não dá para ficar. Acho muito difícil a classificação do Brasil. Seria um vexame muito grande, né?
apesar de ter bons nomes ali na frente, o Hendrick, o John Kennedy, mas eles não estão dando conta do recado, a defesa falhando. Enfim, e eu coloquei hoje e a questão do Corinthians, né? Porque o Corinthians gosta de enriquecer, né? Treinadores. Tem vários milionários aí à custa do Corinthians. O penúltimo antes do Mano Menezes foi o Vanderlei Luxemburgo. Antes do Vanderlei Luxemburgo foi o português, né? O português, exatamente. Está pedindo 15 milhões de reais na justiça. Se não me engano, o valor é esse. Pode ser que eu esteja enganado. Mas por aí. E vai levar. Vai levar. Então o Corinthians gosta de enriquecer técnico, né? Vamos ver o que vai acontecer. E eu falo em técnico, meus amigos, eu fiz uma matéria que eu achei interessante e que deu bom resultado, que é exatamente a seguinte, Marcelinho Lopes, os jovens que estão começando a aparecer como técnico no Brasil. E fiz algumas citações, como esqueci o nome dele lá de São Paulo agora. Thiago Carpini, né? O Lacarmon, quem mais é que eu citei aí? Tem mais uns três, o Cauã Almeida, do América, né? Nicolas, Nicolas Lacarmon, o Cauã, esse menino do São Paulo, que já citei, que mais? Tem outros técnicos aí. Aqui pelo interior de Minas tem muitos técnicos aí que não chegaram aos 40 anos ainda. Muita gente sobe. Fora o Brasil, né? Acho que o teu próprio Fernando Diniz não está nessa leva, não, Marcelinho, de técnico mais jovem? Boa noite, Orlando. Boa noite, Jô, Caio, amigos que nos assistem aí nas diversas plataformas. O Fernando Diniz já está no meio do caminho, né? Assim, tanto de idade quanto de tempo assim, de dirigir clubes grandes, enfim. Essa renovação de técnicos, ela se faz muito necessária, né? Porque, de fato, são poucas as opções hoje para os grandes clubes contratarem os técnicos, né? Então, veio essa leva de treinadores da Argentina, de Portugal, e os treinadores mais tradicionais, eles perderam muito espaço, e esse processo de renovação do futebol brasileiro é muito preocupante, tanto para técnico quanto para jogadores. Depois a gente pode aprofundar mais quando a gente for comentar a seleção. O Fernando Diniz, aí, nós falando, antes de mais nada, né? Boa noite, Orlando, Caio, Marcelinho, todos que nos ouvem, nos veem. O Fernando Rocha ontem lembrou do que o Ipatinga trocou de técnico, né? E que quem está lá é o filho do Antônio Lopes, que não deve ser velho, Orlando, deve estar numa faixa etária. Mas ele já passou dos 45, por aí, porque eu me lembro dele já trabalhando com o pai aqui há muitos anos atrás no Cruzeiro, já rapazinho. Não sei. Eu tenho a impressão que ele deve ter, daqui a pouco a gente fica sabendo a idade dele, com certeza. Mas se você olhar para o Brasil afora, aí tem muito técnico jovem que está trabalhando, né? Igual eu falei, aqui mesmo em Minas Gerais, mas a hora é boa, né, Jô, de fazer essa transição, porque nada contra os mais velhos, absolutamente. Né? Não é porque perdeu dois clássicos para o Cruzeiro que o Filipão não vale mais nada, pelo contrário, está com 75 anos e está produzindo. É só você olhar o que foi acontecendo no ano passado, a gente não pode esquecer essas coisas. Mas a mudança ela é necessária. Assim como eu fui repórter durante muitos anos, hoje tem gente me substituindo. Lá no Cruzeiro, onde eu fiz cobertura, na Seleção Brasileira, onde eu fiz cobertura, etc. e tal. Isso é natural na nossa vida. Eu até coloquei lá no seu... eu até coloquei lá no seu post, eu falei, já passou da hora. Entendeu? Já passou da hora. Porque o que acontece, Orlando, que eu acho... casos e casos, né? Por exemplo, um elenco do tamanho do Atlético hoje, do tamanho do Flamengo, do Palmeiras, você não vai poder colocar um cara novinho lá. Porque, de repente, esses
bam-bam-bam aí, os jogadores mais experientes vão engolir o cara, se for o caso, se for necessário, vamos colocar assim, né? Se a coisa começar assim, os bam-bam-bam começam a engolir o cara. Mas ele tem que começar algum momento. Em algum momento, o cara, para pegar a experiência, ele tem que começar a trabalhar. É aquela, igual aquela história, né? Eu já mexi com a empresa e tal. Eu preciso de um cara num cargo tal com experiência, mas eu estou querendo um cara novo. Ora, bola, se o cara é novo e ele nunca trabalhou, ele não vai ter experiência, né? Então, eu acho que tem que ser essa... fazer essa média aí de colocar o cara em times já em ascensão, times com elenco até bem razoáveis, não pode pegar um cara novinho e jogar ele no ninho de cobras. Acho até que foi o caso do Fernando Diniz jogado na seleção, tá? Eu acho que o negócio para ele lá ficou mais ou menos assim esquisito. Enfim, mas é tudo achômetro. Eu acho, inclusive, que eu estou sendo um pouco exagerado na cobrança de questão de idade. Porque o Abel Ferreira não é tão jovem assim, mas é um jovem técnico. Ele é muito jovem na idade, ele deve ter chegando, ele deve estar chegando aí aos mais de 40 anos, ele deve ter, seguramente. Ele é entre 40 e 50, né? É, perto de 50. Mas é um jovem técnico, é um cara que está aparecendo para o mundo agora aqui no Palmeiras, né? Então isso também tem que ser levado em consideração. E aí, Caio Fábio, desses que nós falamos aqui, mais alguns que você queira acrescentar, você tem uma cabeça muito boa. E quem é que você escolheria do seu time? Boa noite, Orlando. Boa noite, Ju. Boa noite, Marcelinho. A cada um que está acompanhando Jogada de Classe. Fazendo um acréscimo nessa leva de treinadores jovens, eu colocaria o Antônio Oliveira, do Cuiabá, que está até na mira do Corinthians. Ele ainda tem seus 41 anos, né, do super jovem, que tem mostrado um bom trabalho. Não é à toa que está na mira do Corinthians, né? Falando desses treinadores, Orlando, eu optaria pelo próprio Larcamon mesmo, dirigindo o meu time, já está aí no Cruzeiro, ele fez um bom trabalho no México, na verdade fez bons trabalhos no México, né? Antes de ser campeão no León, conseguiu levar o Puebla a uma semifinal de campeonato mexicano, depois de 11 anos, o time não chegava a 11 anos, ele chegou com um elenco super fraco. Lembrando que o centro mexicano é competitivo, também tem muita estrutura, muito poder de investimento. Então, ficaria com o Larcamon, mas todos os que você citou, Carpini, o Cauã, eu falei aqui do Antônio, todos têm qualidade e é um processo muito natural, um processo que tem que ocorrer. Que bom que estão chegando os treinadores bem capacitados para o futebol brasileiro, né? Talvez os mais capacitados, pelo menos no meio da América do Sul. Tem o técnico que está no Atlético, que até passou pelo Atlético, está com certa experiência, mas também é uma renovação. Como é que ele chama? Rodrigo Santana, né? Rodrigo Santana. Não deixa de ser uma renovação, né? E ele está indo bem lá no Atlético. Fala, Jô. O Abel fez 45 anos em 22 de dezembro. Quer dizer, ele não é tão velho assim, não. Não é tão velho pelo assim, não. Pelo menos na minha visão, então, ele é bem novo. Não, é um menino, 45 anos, tá na melhor das idades. Não é? Não, os nossos pais, com 40 anos, 50 anos, chamavam de senhor. Hoje, é você, eu sei, olhe lá se não tiver... coisa pior aí nessa relação pais-filhos, acabou ele agora de idade. Fala, Marcelinho. Ô, Orlando, mas é isso, assim, o conhecimento técnico do futebol, né, da tática e da estratégia, eu acho que é muito viável hoje, assim como na música. Quem quiser aprender, tem muitos meios aí e está muito fácil. Hoje a informação está mais acessível. Mas tem essa parte de comando, de gerir grupo, de segurar a onda quando a coisa fica pesada. E esse degrau na carreira, eu acho que é muito difícil, porque os clubes não dão o devido suporte, né? Salvo raras exceções. Porque você pegar, por exemplo, o Fernando Seabra, que estava aqui no Cruzeiro, que ele efetivamente deve ter sido o treinador da equipe na reta final, com o apoio do Paulo Autuori. Mostrou que sabe bem de futebol e que tem uma boa visão. Pegou o time júnior do Cruzeiro, fez uma bela campanha lá no,
na Taça São Paulo. Mas esse passo na carreira, se não tiver o apoio, se não tiver, né, a diretoria bancando, é muito difícil virar essa chave. É verdade, é isso mesmo. Bom, agora é esperar que o futuro diga para nós, né? É o que eles farão, como eles estarão na carreira, né? E tem gente agora já está até falando, não sei o quê, esse menino de São Paulo aí, cara, o Carpini, como é que é? Esqueci o nome. Thiago Carpini já poderia, há muito tempo, estar num clube maior, custou demais. Não, mas tudo tem seu tempo. No futebol, tudo tem seu tempo. Não pode ser assim de uma hora para outra. Agora, o que não pode é o nosso Rui Montenegro fazer 47 anos ontem e não pagar nem o Guaraná lá no Babu. Ele está indo para o Babu aí, ó. Tá vendo aí, ó? Escritório em 30 minutos. É o Babu. Agora aqui. De estúdio, né? 47 que ele tem um estúdio, gente. Isso aí eu concordo. Rui é um grande amigo. Em relação à festa, ninguém pode falar que o aniversário dele virou o maior festival de música de Belo Horizonte. Para quem não sabe, o Rui Montenegro é um grande músico, um grande baterista. Aqui, no caso, ele é terceiro. Eu sou o primeiro, o segundo era o terceiro. E foi baterista durante muitos anos da Creedence Cover, que é uma banda que eu adoro. 47 músicas. Muito bem. Rui, Júlio... Desculpe, Orlando, só para concluir o que o Marcelinho colocou, o Rui, no mês de julho, não é isso, Marcelinho? É julho. É aniversário 27 de julho, né, que é aniversário. Ele faz um aniversário dele lá no Babu, que é um bar lá no bairro São Geraldo, que ele chama... O achado, o nome dele, é o Rui de Stock. É o Rui de Stock. E os amigos músicos todos vão para lá e cada um toca um pouquinho, é muito divertido. Isso é no dia 28 de julho, confira para nós aqui o grande Rui. Muito bem, deixa eu abraçar aqui o nosso Sérgio, grande Sérgio Luiz Araújo. Estamos daqui uns dias aquele encontro tradicional, viu, para comemorarmos mais um aniversário aí. O G. Lincoln está dizendo, boa noite, a limitação de atletas estrangeiros ajuda a manter a identidade no futebol brasileiro. Vocês acham que ter jogadores do próprio estado fortalece a identidade do clube com suas tradições? Eu não vejo isso, não. Eu acho que todos os clubes podem ter jogadores de todas as nacionalidades, que não muda muito a história do clube. Essa é a minha opinião. Fala, Júlio. E tem a primeira frase dele, limitação de atletas estrangeiros ajuda a manter a identidade do futebol brasileiro. Eu até concordo, Gelinco, só que os caras com 18, 19 anos estão indo embora. Então, a identidade, na verdade, vai embora com eles também, sabe? Então, é um troço que está muito complicado. Hoje você vê que os times de maior elenco aí, qual que é a faixa etária da turma? É acima de 30 anos, é Flamengo, é Atlético, é Palmeiras. Então, é complicado, mantém a identidade do futebol, mas lá fora. E fica aí, olha só que contrassenso, que eu estou até entendendo mais ou menos o que ele está falando. Aí esses jogadores vão lá para fora, para jogar na Europa, e agrega ao futebol deles o jeito europeu de jogar. E aí, quando vem defender a seleção brasileira aqui, igual nós estamos vendo a seleção olímpica, esse vexame aí, porque acabou a graça de pegar uma bola e partir para cima do adversário. Tem que jogar tudo ali encaixadinho, bonitinho, e para lá, para cá, enfim. Deixa eu agradecer aqui ao Serginho, que diz aqui, o Orlando Augusto, o Marcelinho e o Caio Fábio, todo mundo é gente boa. Obrigado, viu? Muito obrigado, Serginho. Valeu. Olha lá, essa aí foi boa. Olha só, e eu queria falar para o G. Lincoln aí também, que é o seguinte, antigamente o Atlético, Cruzeiro, América, o Vila Nova, tinham os olheiros aí e rodavam o interior do estado e pegavam os meninos que se destacavam e traziam, então tinha essa conexão. Hoje... os clubes estão negociando jogador de 14, 15 anos. Então, o Atlético traz um jogador lá do Amapá, o Grêmio traz um jogador lá do Mato Grosso. Então, assim, essa identidade
estadual que você citou no seu comentário também já está comprometida desde a categoria de base. É verdade. Deixa eu abraçar aqui uma Moura Miranda, grande locutor esportivo, assistindo lá em Uberaba, no Triângulo Mineiro. Está vazando alguns sons, gente. É, abraçar também ao meu amigo Hamilton Faria, o fotógrafo das noites, que fotografa e que põe ao vivo as bandas dos bares de BH, uma grande figura, amado por todos os músicos, né? Mauro Silva também nos acompanhando através do Facebook. Que legal, gente. Fora o pessoal que está aqui no YouTube. Bom, vamos falar do Cruzeiro Esporte Clube hoje, começando com o Cruzeiro, que tem muitas notícias novas. O Cruzeiro que, naturalmente, começou a semana com mais alegria, depois de uma vitória espetacular de 2-0 no grande clássico de futebol brasileiro, na casa adversário, com a torcida. Tudo isso já foi falado no programa de ontem, que a gente coloca também no programa de hoje, até porque são as últimas notícias e, naturalmente, que a nossa audiência também é mutante. Então, falamos bastante do clássico e podemos falar mais um pouco, se necessário. É o seguinte, o Cruzeiro hoje tomou uma atitude que eu vou parabenizar. Eu vou até, Jô, com sua permissão, remover isso aqui para colocar uma foto que eu tenho aqui, que eu acho muito interessante. A cara de medo, de pavor, hein, Caio Fábio, do Marlon, porque vai tomar uma vacina contra a dengue. E aí eu faço o registro que eu fiz na abertura do programa. Tem que tomar. O Cruzeiro tomou uma atitude muito interessante, não sei se os outros clubes também, né? Porque serve como exemplo para a torcida de modo geral, porque são formadores de opinião. Mas sei que está muito caro a vacina. O governo tem que tomar conta disso aí. Mas olha a cara do Marlon para a agulha que a moça vai puxar ali para enfiar no braço dele, hein? Hein, Caio? Você tem coragem? Pois é, Orlando, tem gente que tem pavor de vacina. Imaginar que o Marlon, há poucos dias atrás, estava trombando com o Hulk, brigando, disputando, aí vem uma agulha e já faz essa cara. Mas, no geral, uma grande ação do Cruzeiro, né? Importante gerar essa consciência social, não só para o torcedor, mas para quem está acompanhando o Cruzeiro, que tem um alcance a nível para além do nacional, né? Vai a nível internacional. Infelizmente, Minas Gerais vive uma situação delicada, né? Já decretou estado de emergência por conta da dengue. Então, bem necessário isso que o Cruzeiro fez, até de uma forma um pouco leve, descontraída, para talvez gerar mais engajamento, para que as pessoas ficassem mais cativadas por esse recado, que é muito, mas muito importante. Ok, vamos então colocar aqui a Cruzeiro treinando. Fala, João. Deixa eu aproveitar aqui. Nós não precisamos ter essa cara de medo. Isso é bom a gente fazer uma ressalva. Além do preço que você falou, que o governo tem que tomar uma atitude, hoje a vacina gira em torno de R$350 a dose. Exatamente. Não é fácil. E não. Tem outro detalhe. Eu e você não precisamos tomar. Quer dizer, não precisamos, não podemos, né? Acima de 60 anos não pode tomar a vacina. Existe restrição médica. Então, eu economizei R$350? Pois é, mas está no risco aí. Então, vão comprar R$350 de repelente e começar a espalhar no corpo, né? Até que se chegue a uma vacina que esteja disponível para todas as faixas etárias. Eu acho também que abaixo de 14 anos não pode. Eu tive dando uma olhada rápida aí. Eu acho que a idade tem essa faixa mínima e a máxima, tá? Eu acho que é 14 anos, depois eu vou dar uma pesquisada. É bom que os amigos que assistem o programa, claro, todo mundo preocupado, é uma epidemia mesmo, mas eu não sei, travei aí ou não? Não, acho que por aqui está normal. Não, normal? Ah, tá, desculpa, aqui para mim travou. Então, deixa eu continuar falando. Mas os amigos que nos assistem, com toda razão, se preocupar, porque virou em alguns lugares do Brasil uma epidemia e querem se precaver. Mas olhem essa parte médica, tá, gente? Existe uma restrição para acima de 60 não tomar. E eu acho, eu vou pesquisar aqui e ainda falo dentro do programa hoje, tá?
Ok, meus amigos. Então, Marcelinho, você que é um estudioso de futebol, que acompanha todos os clubes, etc. Eu disse na minha abertura, e depois quero ouvir o Caio e o Fábio também, naturalmente, que o Cruzeiro, né, completou hoje seu sétimo reforço. Só para relembrar aqui, para você fazer uma análise daquele pessoal que veio, deste pessoal que veio, me ajuda aí, Caio e Fábio. Veio o Rafa Silva. Léo Aragão, terceiro goleiro. Né? Lucas Vidalva, que está chegando agora. Gabriel Veron, que já está machucado. Juan Dineno, centroavante titular. Lucas Romero, que estreou no último sábado. Eu falei do Vidalva. Já falei. O Cifuentes ainda vai chegar, né? Mas já está faltando. Está faltando um. São sete. Vamos ver daqui a pouco. Mas desses aí, Marcelinho. Um jogador que está pouco falado, mas que fez um belo trabalho no Atlético, é o Dineno. Ele segurou bastante a defesa do Atlético lá atrás, fez com que o Gemerson fizesse muitas faltas, que poderia, inclusive, ter levado mais de um cartão, não levou nenhum, me parece, mas poderia ter levado até dois cartões amarelos, levou um. O Gemerson foi levar cartão uns 32 do segundo tempo, né? Orlando, só para falar a respeito dos reforços, você já citou, para completar o sétimo, foi o Rafa Silva, né? Você abriu o Zé com isso. Mas o Zé Ival foi na última temporada. Mas, enfim, dá para considerar um reforço, porque é fácil estar jogando agora. Né? Mas, enfim, Marcelinho, esses nomes todos aí, já dá para formar um time de respeito, digamos assim? Orlando, sinceramente, esses jogadores são contratações. O Cruzeiro contratou, né, 8, 9 jogadores, contando aí o final da temporada passada, aí, talvez um pouco mais. Eles vão provar se serão ou não reforços no decorrer aí do ano. E o Campeonato Mineiro, acho que é o momento ideal para que eles possam mostrar se eles vão servir ou não. Né? O que eu vi do Dineno, eu infelizmente não consegui acompanhar o clássico, eu só vi os melhores momentos, mas o que eu vi do Dineno nos dois outros jogos não me agradou muito. Eu boto muita expectativa no Gabriel Veron, que é um bom jogador. O Romero é um jogador que já é comprovadamente um reforço mesmo, que ele dá uma qualidade ali no meio-campo, uma identificação, principalmente, uma conexão do time com a torcida. Eu acho que ele faz, ele tem esse papel muito importante. E são jogadores, a princípio, melhores dos que estavam aí no ano passado. Então, a minha análise vai nesse caminho aí. Caio, Fábio, para você, esses sete jogadores contratados, eu me lembro que quando eu tinha o programa Jogar de Classe em TV, eu tinha um comentarista lá que dizia o seguinte, né? Naquela época usava-se só de 1 a 11, né? do goleiro à ponta esquerda, e os reservas, 12, 13, 14, 15, 16, não tinha esses números loucos de 8, 99, 101, 240 e por aí vai, né? Então, quando o jogador era apresentado com uma camisa que não fosse de 1 a 11, aí no meu comentário ele dizia assim, ó, esse jogador veio para ser reserva. Se ele chegasse e era mostrado na sua primeira entrevista, na apresentação, com a camisa de 1 a 11, né, fora o goleiro é sempre um, aí o jogador era considerado reforço, era titular. Desses sete aí, quais são aqueles que seriam apresentados com a camisa de 1 a 11? Zé Ivaldo, Lucas Vidalba, Lucas Romero e Juan Dineno. Gabriel Veron também, mas ainda está no âmbito de aposta, porque é um jogador que passou por muitos problemas no Porto, muitas lesões consecutivas, e no Cruzeiro, infelizmente, já se lesionou logo na pré-temporada, né? Ainda está no âmbito de aposta, por mais que tecnicamente sim seja um jogador interessante. Agora, inicialmente, eu considero esses quatro jogadores que eu citei anteriormente, o Gabriel Veron, reforços. Caras que nitidamente chegam para vestir a camisa, para elevarem o nível técnico do Cruzeiro e para ajudarem o Lacamon a impor sua identidade de jogo. Isso a gente já viu até no clássico, né?
Zeivaldo fez uma grande partida contra o Atlético, já tinha feito um jogo interessante contra o Atlético, nem se fala, foi o melhor jogador em campo. O Romero, mesmo sem jogar desde dezembro, ainda teve um probleminha físico durante o tempo dele de Cruzeiro, já elevou muito o patamar de meio do time, deixou o time mais leve, mais coativo, muita capacidade de construção dele também. Concordo com você, Orlando, eu acho que o Dineno fez um clássico interessante. Tá faltando ser melhor amparado tecnicamente para ter chance de fato para marcar gol. Ele não teve isso no clássico, mas é um jogador que sabe jogar fora da área, que sabe proteger bem, ganhou a maior parte das disputas com o Gemerson, conseguiu faltas importantes. É um jogador que agrega, e o Vidalba eu falo pelo que eu vi dele no Argentino Júnior, né? Claro que precisa se provar no Cruzeiro, assim como todos os outros, mas para mim, mesmo com a defesa muito bem, principalmente com a entrada do João Marcelo, chega para jogar. Agora o jogo, Cruzeiro, vai ficar numa situação meio complicada daqui uns dias, porque a gente pode dizer que hoje o Cruzeiro tem no seu elenco três jogadores da base, chamado Crias da Toca, né, que criaram esse termo aí, Crias da Toca, que são jogadores que estão já inseridos no elenco principal e que podem entrar a qualquer momento. Nesses últimos jogos aí, quem é que entrou mais, assim, mais seguidamente? O Robert, né? É titular do Larcamon, né? O Ian Lucas chegou a ser titular, entrou também no clássico. O Japa entrou, João Pedro. Aí a gente já está falando de quatro jogadores, né? É, o Fernando está lá na expectativa. Isso que eu ia falar, né? O João Pedro, todo mundo falando no Fernando, né? E o João Pedro foi mineiramente, foi assim, em silêncio, pimba, tomou o lugar ali na frente. A princípio do Fernando, porque então, eu não acredito que o Larcamon colocaria para jogar João Pedro e Fernando na frente, né? Então, entenderam a situação? A cria da base que entraria na frente, todo mundo, que a torcida do Cruzeiro esperava, que seria o Fernando, acho que hoje ninguém tem dúvida que é o João Pedro, né? Fala, Caio. E o João pontuou bem a respeito do João Pedro, que ele dentro de campo está ganhando muito espaço, né, com o seu futebol. Acho até mesmo que em termos de titularidade, né, ele dos pontas que o Cruzeiro tem é o único que tem gol na temporada, né? No caso dele tem gols, porque ele decide o jogo contra o Vila Nova, mesmo tendo pouquíssimos minutos, contra o Atlético tem mais minutos. Entra bem no jogo, pouco antes do gol dele, tem um lance que ele dá um passe de primeira para o Ian Lucas, ele acaba sendo interceptado e no escanteio sai o gol do Cruzeiro, né? Pouco tempo depois, o gol espetacular dele. Então tá pedindo passagem até em termos de titularidade. Ô, João, melhor dizer, então, o Cruzeiro vai ficar numa situação complicada, e só abrindo um parênteses aqui, engraçado, né? O Nicão saiu do Cruzeiro, que não dava mais, e a torcida ficou feliz, e vai com Deus, o quê? Titular no São Paulo, cara, no jogo de suma importância, com tantos jogadores que tem São Paulo, Nicão apareceu como titular. Fiquei assim, meio queixo caído, como se diz na gíria. Mas, ô, senhor, com esses quatro jogadores citados aí pelo nosso Caio Fábio, que são crias da base, com mais esses sete reforços, vamos chamar assim, se me permitem, já são 11 jogadores. Com mais aqueles que são considerados titulares absolutos no Cruzeiro, já passa de 15, 16 jogadores, né? Então, o Larcamon vai ter trabalho para escolher aqueles que vão ser titulares, viu? É, Orlando, mas tem uma Sul-Americana e um Campeonato Brasileiro pela frente. Então, eu acho que está montando um elenco para fazer frente a esses... E a Copa do Brasil também, estou esquecendo, né? Vai jogar lá contra o Souza... Perigoso, Souza. Quer dizer, então são três competições que tem que ter elenco, não vai ter jeito. Né? Então, ele tem que sim ser esperto e saber mexer no time, ter assim, os jogadores para se faltar um, ele saber quem que ele vai colocar, quem vai ser o substituto, e não inventar. Eu acho que esse vai ser o grande trabalho. Ele está tendo peças de reposição, vamos colocar assim. O Cruzeiro está fazendo um elenco para isso. É trabalhar esse elenco, porque o ano vai ser pesado. E apresentando para a torcida aí, ó, esse é o Vidalba, 29 anos. Então, você acha, Caio, que ele está vindo para ser titular? Quem é que vai sair para a entrada dele, na sua opinião?
Então, Orlando, é interessante que a chegada do Vidalba dá mais opções de variações também para o Larcamon, né? Talvez com a chegada dele ele venha voltar a usar o Willian e Marlon como laterais, mas até que eu acredito inicialmente que ele realmente vá manter esse trio defensivo, ao menos o esquema, porque eu acho que o Vidalba vai assumir a função que o Marlon está fazendo e acredito que o Marlon vai voltar a jogar mais avançado, como o ala esquerda. Aí, nesse caso, acho que dentro do esquema do Larcamon, o Arthur Gomes vai acabar saindo. Meio que o trio defensivo vai se desenhar com o Zé Ivaldo, João Marcelo e Vidalba, aí mais à frente o Willian e Marlon bem espetados. É bom também ver o Marlon mais presente ofensivamente, porque tem muita qualidade para isso. Muito bem. Então, acho que do Cruzeiro é isso aí. Alguma coisa mais a ser acrescentada? Alguém sabe de algum detalhe importante? Acho que agora é esperado. Agora, gente, sexta-feira, 4:30, é o jogo do Cruzeiro. Sexta-feira, 4:30. Bailinho pré-carnaval, Orlando. Só pode. Ah, não é possível. Ah, isso é a pedida do TV, né? A pedido da TV, porque vai ter transmissão da Globo, diretora dos direitos, o horário lamentável. Primeiro jogo do Cruzeiro no Mineirão no ano, merecia um horário melhor, né? No mínimo, um horário melhor. Agora, o clube, ele não tem direito de falar, não, esse horário eu não quero jogar. A televisão paga, tem direito, que a gente sempre fala aqui, né? Deixa eu passar aqui o Olímpio, meu amigo Olímpio Machado Júnior, nos assistindo, muito obrigado pelo abraço. Está acompanhando o nosso lugar de classe, mas o clube devia ter direito, né, Marcelinho? Só esse horário aí, cara. Agora, apesar do horário, né, a torcida do Cruzeiro vai prestigiar. Eu estou apostando aí de 30 mil para cima em função do último jogo, evidentemente, né? Porque o entusiasmo, a alegria da torcida do Cruzeiro são enormes. Mas eu vou falar aqui a frase do meu ídolo da geografia, que é o Milton Santos, né? Um geógrafo que morreu já há mais de 20 anos, mas ele falava que a alienação é o mal que prejudica todo mundo. Então, Atlético e Cruzeiro, você postou hoje na sua rede social os recebimentos do pay-per-view de cada clube. É só salientando que eu esqueci de colocar, ou não, coloquei de 23 aqui, tá? Pois é, então. Mas o Atlético e o Cruzeiro, juntos, eles não ganham, sei lá, metade do Flamengo, do Corinthians, do Palmeiras. É. Então... É hora, é o que eu falo, né? Quando você não consegue enxergar que a dificuldade do outro é igual à sua dificuldade, por isso que eu estou falando da alienação, é hora de juntar, de fazer junto. Tem TV Galo, tem TV Cruzeiro, tem outras opções. Aí fica nesse ciclo vicioso, porque um quer ser mais do que o outro, porque acha que o problema é do outro, e aí fica nessa situação. Jogar 16h na sexta-feira de carnaval... E aí o jogo quarta-feira de noite não é transmitido porque a emissora prefere passar Big Brother. Então, é hora de pensar maior. É verdade. Mas fazer o quê? Né? Quem manda são eles, a gente que mais. Na hora obedece, né, João? Só para concluir, a gente falou do Cruzeiro, da vacinação da dengue. Eu fiquei de olhar aqui. Hoje existe no Brasil duas vacinas. Agora... jogada de classe também é cultura, informação e saúde, hein? Ah, bonito. No Brasil existem duas vacinas, uma que é a Qdenga, que é essa mais nova, e a outra que desde o ano passado, que é a Dengvaxia. Essa Dengvaxia, a faixa etária é de 9 aos 45 anos que poderiam ser imunizados. Aí chegou essa Qdenga, que aumentou um pouquinho, então ela pode ser a faixa etária de 4 a 60 anos, mas ainda existem alguns limites. Então, os amigos que nos assistem e tal, é muito importante imunizar, se precaver, mas atentem para essas idades, para essa faixa etária, porque é uma restrição média. Quem estiver fora dessa faixa, muito repelente. Ok, meus amigos, antes falávamos do Clube Atlético Mineiro com muitas notícias importantes, vamos falar da Multimarcas Consórcios, que tem a mesma importância que as notícias do Atlético, porque é aquela empresa que nos ajuda a realizar pequenos, médios e grandes sonhos.
Multimarcas Consórcios, 3036-1666. Guarda esse telefone, dê uma vontade de comprar alguma coisa, de realizar o sonho da sua família, do filho, etc. Inclusive, você pode fazer consórcio até da escola do seu filho no futuro, da faculdade do seu filho. Se você tem um filho jovem hoje, vai pagando aos pouquinhos, quando chegar a época dele estar na faculdade, você dá um lance, tira, se você não for sorteado antes, mas melhor nem ser sorteado nesse caso, deixar o tempo passar mesmo, quando o filho estiver na faculdade, faculdade hoje é uma grana violenta, dá o lance, tira, e seu filho tem um estudo garantido, sem apertar muito no seu bolso, tá bom? Realize seus sonhos com a Multimarcas Consórcios. Se você prefere falar pelo WhatsApp, 3036-1696, é o telefone de contato. 31, né, Minas, BH, 3036-1696, Multimarcas Consórcios. Bom, Jô, eu te aplaudi aqui, porque quem sabe o seu sonho pode ser realizado e o Victor, um dos seus ídolos do Atlético, pode ser o diretor de futebol substituindo o Rodrigo Caetano. Eu acho que para o Victor não seria uma boa, minha opinião. Orlando, é aquela história, né? Seria uma solução caseira, vamos colocar assim. O Victor tá aí há mais de ano acompanhando e muito colado no Rodrigo Caetano, por incrível que pareça. Então, aprender bem ou mal, né, Marcelinho? Marcelinho não sabe se ele aprendeu por bem ou por mal, mas ele deve ter tido conhecimento, estudado. Eu acho que, assim, da mesma forma que o Hever bandiou, a gente chama, né? A gente bandiou lá para ser treinador, fez curso na CBF, o Victor estava fazendo alguns cases, vamos chamar assim, de administração de futebol, alguma coisa assim. Quem sabe com vistas a administrar alguma coisa no futebol. E com essa oportunidade, todo mundo fala, não, o Victor não vai dar certo, ele não tem experiência e tal. Mas agora voltou o nome à tona. É aquela história, tem que saber quais serão as funções, né? O Rodrigo Caetano tinha uma função X lá. Será que ele teria, o Victor, a mesma autonomia que tinha o Rodrigo Caetano? Acredito que não. E aí chegam os Menins, chega o Sérgio junto. Então, talvez é aquilo que o Sérgio falou muito antes da SAF, né, do Atlético. O Atlético teria um conselho de gestão, um grupo de gestão. Quem sabe, pode ser uma saída. Mas voltou o nome dele, né? Eu acho que diretor de futebol é uma coisa muito específica, né? Eu acho que um diretor de futebol, além da questão da liderança, ele tem que ter peito de encarar os jogadores, de dar porrada, não é porrada no sentido de machucar, não, porrada na mesa, gritar, falar, exigir. Eu não vejo isso, meu caro Caio Fábio, eu não vejo isso na característica da vida que a gente sabe do Victor, que é um cara mais liso, mais tranquilo. Mas deixa eu falar antes de eu completar, então, para saber a opinião do Caio Fábio e depois, posteriormente, do Marcelinho. Fala, João. Desculpa, Orlando, só te interromper. Não, mas é aí que vem o detalhe. Ele, dentro de campo, várias vezes ele saiu, entre aspas, na porrada com os jogadores. Ele teve que sair, principalmente sendo goleiro. Então, eu acho que ele tem, de repente, até o vocabulário, o dicionário dele para conversar com o jogador já é mais apropriado, sabe? Achômetro também, mas entendeu? Dá para ver, né, se você me permite. Sim. Desculpa, mas vou discordar totalmente de você. Uma coisa, outra coisa, outra coisa. Uma coisa é ele estar tendo essa atitude que você citou aí, dentro de campo, com os companheiros dele dentro de campo. Agora não, agora ele vai falar com o Hulk. Agora ele vai falar com o Paulinho. Entendeu? Agora ele vai falar com o Scarpa. Diferente daquela época que ele falava com os companheiros que estavam transpirando como ele. Que era Ronaldinho Gaúcho. Mas era companheiro de campo. Não, mas isso eu acho que... Isso aí é o caráter da pessoa. A pessoa cria um caráter e pode decidir isso. Não sei, eu acho que
Ele tem um perfil para isso, sabe? Eu acredito que sim. Por isso que eu falei, brinquei com esse negócio da minha bola de cristal, mas eu já vislumbrava um perfil do Vitor. Pode até não ser que seja ele, talvez não, mas ele tem um perfil. E só concluindo, a gente vê a disparidade. Hoje eu vi uma entrevista do Alexandre Matos lá no Vasco da Gama. Vocês precisam ver o Alexandre Matos dando entrevista. Ele é simplesmente muito humilde, porque ele falou assim: nós vamos contratar se tiver dinheiro, não com essas palavras, tá? Mas nós vamos contratar se tiver dinheiro, porque eu sou agressivo, eu indico o que precisa. Agora, se não tiver dinheiro, não vai contratar, mas eu falo o que precisa e tal, entendeu? Mas esse é o diretor de futebol. E o Vitor não se presta a isso. Caio, por isso que eu falei do conselho. Mas, enfim, vamos aguardar, como se diz, né? Eu continuo achando que ele não será chamado. Mas você tem a bolinha de cristal, quem sabe? Vamos aguardar. Caio Fábio, como é que você vê essa questão do Vitor aí? Está na hora dele chegar? Não, Orlando. Para mim, não é uma decisão legal. Diretor de futebol vai bem além de conversar com os jogadores, de estar no vestiário. Inclusive, o Vitor já está nessa função. Se for simplesmente para conversar com os jogadores, para entender o que eles querem, para entender essas necessidades do vestiário, ele já faz essa função, porque ele é um gerente de futebol. Um gerente é para isso. Agora, um diretor de futebol comanda todo um planejamento. É claro que o Vitor pode ter estudado nos últimos tempos, mas ele já vai pegar a temporada andando e vai ter a responsabilidade de substituir um cara que é referência, que é o Rodrigo Caetano. Não é à toa que ele foi para a CBF. E aí tem um outro ponto importante. Eu até acho que nos últimos tempos o Rodrigo Caetano estava muito sobrecarregado, porque geralmente tudo que se tratava sobre Atlético, até quando a imprensa queria saber dos 4 R's ou algo do tipo, era ele que dava as caras, era ele que ia para a imprensa, que ia para os microfones, coisa que ele não tinha que fazer. Então, se o Vitor chegar, ele vai ter que estar preparado para isso também, porque já está muito claro que o perfil de quem comanda a SAF do Atlético não é de dar entrevista, não é de falar com o torcedor publicamente. Eu, sinceramente, acho que com todas essas funções, o Vitor não está preparado. É algo muito sério, é algo que pode fazer diferença demais no 2024 do Atlético. Eu tenho certeza que o Marcelinho já pensou 30 mil coisas para falar a respeito deste assunto, que é um assunto que a gente está esperando a opinião do Marcelo, que ele nunca foi muito fã do como é que chama lá? O Caetano, Rodrigo Caetano. Mas, antes de passar para o Marcelinho, eu vou dizer uma coisa. Nós também estamos sendo muito exigentes, né? Querendo comparar Vitor com o Rodrigo Caetano, é sacanagem, né? O Vitor vai ter o estilo dele. Agora, o estilo do Caetano é outro, era não nas palavras, mas no gesto, no trabalho, ele era agressivo, ele procurava e tal. Mas, enfim, Marcelinho, fala aí. Orlando, acho que quem matou a charada aí foi o Jô, né? Assim, depende de qual for a função, né? Qual será a função que vai ser designada para esse diretor de futebol. Porque hoje o Atlético tem uma estrutura administrativa muito peculiar. São 4 donos, né, do clube, tem um presidente social, mas que também está envolvido com esses donos, né? Inclusive, o Sérgio Coelho poderia ser esse diretor de futebol, que ele tem experiência de outras passagens. Né? Na época lá do Ricardo Guimarães, do Calil, antes ele administrava o futebol e saiu quando o Bebeto de Freitas chegou. Não sei se vocês lembram desse episódio. E a questão é a seguinte, eu tenho as minhas exceções com o Rodrigo Caetano, na parte de contratações, porque na minha ótica ele errou muito mais do que acertou e erros assim grotescos, mas ele deve ser muito competente nessa parte de organização, de gestão, do dia a dia, do lobby que se tem que fazer, porque ele é muito bem requisitado, né? Então, assim,
Se for para poder gerir jogador, fazer, né, esse intermédio entre a diretoria e os jogadores, tal, eu acho que o Vitor é plenamente capaz de fazer isso tão bem ou melhor que o Rodrigo Caetano, que eu estou com o Jô. Ele não discutia, não era com o Zé Mané, não. Ele discutia era com o Ronaldinho Gaúcho, ele discutia com o Tardelli, com o Jô, numa turma que devia ser muito difícil. Agora, para sair para o mercado, contato com o empresário, enfim, essa parte eu tenho muita restrição. Isso aí ele não vai saber fazer, não. Fala, cara. Só pegando um gancho nisso que o Marcelinho falou, é aí que entra. O Vitor já trabalha no futebol do Atlético. O Vitor já é um gerente de futebol. Por isso que existe essa diferença de nomenclatura e, claro, de função. Gerente de futebol e diretor de futebol. O Vitor já faz isso, que o Jô falou, que o Marcelinho falou, de conversar com os jogadores, de participar do dia a dia, de estar à beira do campo. Agora, um diretor, que era o caso do Rodrigo, vai ter que ir para o mercado, vai ter que construir relacionamento com o empresário, vai ter que comandar um planejamento. Aí que entra a minha resistência com o Vitor ser o substituto. Não, e tem outra coisa, Caio. Rapidinho, Orlando, desculpa. Só as partes que as tarefas se chocam. Porque o Vitor tem que estar de bem com o jogador. Porque com o Vitor, ele é o elo do jogador com a diretoria. E esse diretor, muitas vezes, ele é o policial mau. Ele é o contrário. Então, assim... É complexa essa relação. Deixa eu abraçar aqui a Catarina Gregori, ou Gregory, todo dia eu falo isso, ela não me falou ainda como é que é o sobrenome dela, e a Regina Carneiro, lá na cidade de Itabirito, acompanhando o jogado de classe, que bom. Ô, Jô, você ouviu aí várias opiniões, né? Contrárias, favoráveis a você, da sua opinião. O que você tirou de melhor aí, de proveito? Porque eu ainda acho, e eu queria acrescentar mais uma coisa aqui com relação ao Vitor, mas acabou que me falhou aqui, depois eu vou lembrar. Né? Mas, enfim, o que você tirou das outras opiniões além da sua? Há possibilidades. O grande lance é esse, como vai ser a gestão. Eu concordo com o Caio, diretor e gestor de futebol, gerente de futebol, são funções semelhantes, mas não são as mesmas. Agora tem que ver, igual o Marcelinho falou, como vai ser a gestão no Atlético. Quem sabe o Vitor vai gerir uma parte de contato imediato e a parte, vamos chamar, comercial, vai para o Sérgio Coelho. Entendeu? E os dois trabalhando juntos. Não sei. Sabe? Porque hoje em dia a gente vê, e aí vai a grande diferença. O diretor de futebol é aquele que vai chegar para contratar, para sair para o mercado. Também. O termo é esse. Virou uma máfia, né? Mas não é isso não, Jô. Tem virou que ir lá no CBF fazer a política lá para poder fazer uma tabela que não prejudica. Não com essa característica. Não. Exatamente. Mas o Sérgio Coelho tem esse perfil. O Sérgio Coelho tem. Ele é jeitoso, ele é político, ele é bem quisto. Jô, eu queria fazer uma pergunta aqui para todos. Vocês têm muito boa cabeça, bem melhor que a minha, com certeza. Qual é o jogador de futebol que se deu bem como diretor técnico de clube? Alguém se lembra? Leonardo. O Edu, que está no Arsenal. Já passou pela seleção. O Edu ganhou até prêmio da UEFA, como diretor. O Belletti também, se não me engano, ele tinha cargo também, no Barcelona. Orlando. Que tem. Os caras se prepararam, óbvio. De concursos, né? O Leonardo, o Edu, que o Caio lembrou muito bem, se prepararam, inclusive, no exterior, claro. Então, existe a possibilidade? Existe, mas tal. Ainda no Atlético, viu, Orlando, só para lembrar duas coisas rápidas, temos o Arana aqui, que me gastou um tempo para editar o que ele falou, mas tem umas coisas interessantes, e a notícia é hoje que o Paulinho renovou, está até na nossa letter aí, não cai não, viu, gente, é a letter que está lá embaixo. O Paulinho renovou com o Shakhtar Donetsk, então no meio do ano ele deve voltar lá para a Ucrânia, se a guerra deixar, né? Não sei, mas ele Pedrinho, não joga. Pedrinho, né? Pedrinho, Paulinho. Pedrinho, perdão. Obrigado, Marcelo. Pedrinho.
É verdade. É, mas o Pedro que jogou, como é o termo da moda, o Pedro que ele entregou, na minha época não tinha isso, né? Pedro que ele entregou, não entregou quase nada. Não, ele até chegou, né, Orlando? Fez alguns jogos razoáveis, razoáveis. Poxa. Aí machucou, aí depois que machucou, aí que desandou a maionese de vez, hein? Realmente. Então, lembrando que dois jogadores do Atlético estão contundidos, Zaratio e o... Maurício Lemos, né? Dois jogadores importantes dentro do time, do esquema do técnico Luiz Felipe Scolari, e que naturalmente farão falta nesse próximo jogo, que é um jogo muito importante para o Atlético contra o Atlético, porque o Atlético tem que vencer o Atlético se quiser se classificar com menos problemas, digamos assim, entre aspas, para outra fase do Campeonato Mineiro. Então, sei não, hein? O Atlético vai ter que correr muito, porque o Atlético está bem, joga dentro dos seus domínios, lá no estádiozinho, é acanhado o estádio do Atlético, mas é um bom estádio, tem um bom gramado, o Atlético não pode reclamar, não vai ter grama alta nem nada, mas o Atlético está indo também, né, meio em baixa, depois dessa derrota para o Cruzeiro, está indo bem baixa. Então, são consequências que o Atlético tem para enfrentar o Atlético. Fala, Caio. No último confronto entre Atlético e Atlético, lá em São João del Rei, o Atlético ganhou, né? Foi até um confronto em que o Hulk acabou perdendo o pênalti. O Atlético teve muita dificuldade naquela semifinal de Mineiro. Acabou se classificando ali por conta de ter feito uma melhor campanha, né? Já que o Mineiro considera isso como critério de desempate. Mas jogar lá é dureza e o Atlético sabe bem disso. E os ingressos... Vamos lá. Vão, e vocês viram os valores dos ingressos lá, que está na letra aí também? Não. Mais barato, 180, mais caro, 250. É muita grana para um jogo lá, né, gente? É abusar, né? É abusar. Capa nós, né? É muita grana. Onde o rendimento, o salário, vamos dizer assim, no popular, é muito menor do que o salário, por exemplo, quem trabalha em capital. Ingresso de meia não tem mais, não tem meia entrada mais. É 180 e 250. É muita grana, viu, gente? Então fala aí, Arana. Vamos lá, Arana, fala aí. Que fica um sentimento de tristeza, assim como o torcedor também está chateado e com razão, né? Eu, particularmente, sinto bastante nas derrotas, mas também não adianta eu ficar me remoendo. Eu tenho que trabalhar assim com os meus companheiros. A gente tem que virar a chave, né? Tá unido, né? E a gente tem muito campeonato pela frente, a gente tem que ir busca desse campeonato mineiro. Na verdade, acho que o Hulk, sem dúvidas nenhuma, tá na prateleira ali de cima, nos maiores ídolos do clube, né? Então, é normal essa cobrança. Eu, particularmente, lido super bem com as críticas. Já fui muito elogiado, então não vai ser uma crítica ou outra que vai tirar o meu carinho, o meu orgulho de estar aqui todo dia representando esse clube. E eu tenho certeza que o Hulk também pensa da mesma forma, né? Eu acho que quanta coisa boa ele já fez, quantas pessoas ele já alegrou durante esse tempo que ele está aqui. Próximo jogo ele faz 2 gols e as coisas voltam ao natural, né? Esse é o futebol. A gente tem que provar todos os jogos. Essa é a forma que a gente pode melhorar e dar um resultado positivo para o nosso torcedor. Em questão de tempo, o Cruzeiro voltou, acho que no mesmo período que a gente. Talvez não seja esse o argumento que a gente tem que usar. Eu acho que não fizemos um bom jogo, eu também não fiz um bom jogo. Faz parte, né? Sempre que a gente vai tá bem. Mas o que a gente tem que fazer é trabalhar, dar a volta por cima. Não vai ser um momento ruim que vai tirar meu foco e o carinho que eu tenho pelo torcedor e o orgulho de vestir essa camisa. Muito bem, ótima entrevista. Eu achei bem interessante ele falar, porque muita gente falou, não, mas teve pouco tempo, tal e coisa, ele falou uma coisa perfeita. Cruzeiro teve o mesmo tempo. Então... Tem dia que a gente não está, né? Não. Claro, todo mundo esperava muito mais futebol. Agora... Tem aqueles também, não teve raça, gente. Claro que não teve raça. Esse time, eu acho que, sabe, eu não consigo ver um jogo em que o jogador não tenha raça. Ele pode não estar entregando, usando o tempo da moda, como eu estava dizendo, aquilo que ele tem de melhor, mas tecnicamente, mas ficar parado,
deixar a bola passar, eu não vejo isso em jogador profissional. Pode ser uma vez ou outra na minha vida. Bom, mas é o seguinte, abraçando aqui, o Roberto Senna também está nos assistindo. Obrigado pela sua audiência, Roberto. O Atlético, então, a novidade, que já não é mais novidade, é questão do Bernat, só chega no meio do ano. E eu acho que o Atlético vai buscar mais jogadores. Eu, a qualquer momento aí, pode ter surpresa, pelo que me contou um passarinho, porque essa derrota de sábado para o Cruzeiro mexeu muito com o íntimo do Atlético, lá a diretoria, o Menin está muito chateado, o Sérgio também e tudo. Eles perderam um pouco até da razão com algumas declarações e tudo. Eu acho que eles vão querer devolver para essa torcida que está cobrando com contratações. Eu acho que ainda vai se gastar um pouco mais aí. Vamos aguardar, não sei que posição nem nada, mas parece que pode a qualquer momento aparecer um novo nome. Mas o que eu queria dizer é o seguinte, o Atlético teve todas as condições de ganhar o Campeonato Brasileiro ano passado, apesar dos adversários. Então, como o time é o mesmo, com o reforço do Scarpa, com mais reforços que podem vir, com o que se tem na mão, será que alguém vai pagar o pato? E esse alguém pode ser o técnico em função dessas mudanças que estão acontecendo por aí, Ju, ou não? Vai depender muito, Orlando, do que vai acontecer nesse Campeonato Mineiro. Tá? Por incrível que pareça, todo mundo fala, mas Campeonato Mineiro é só laboratório e tal e coisa. Exatamente por causa disso. Vai ser o laboratório, vai ser a referência para o brasileiro. O Atlético, igual você falou, não está numa situação boa no campeonato, não. Ele está em segundo no grupo dele com 3 pontos. Se perder para o Atlético aí vai para 7. Se o Vila Nova, eu não sei com quem que o Vila joga, a gente tem aqui... com quem que o Vila vai jogar, só ver rapidinho, quer dizer, aí o Vila dá o Vila contra o Ipatinga, quer dizer, a probabilidade de vitória lá e joga em Nova Lima é muito grande, aí o Vila pode dar uma disparada e o Atlético ficar numa situação muito complicada mesmo, então não sei se a bomba pode estourar no Filipão, não, mas tudo é possível. Muito bem, meus amigos, quase chegando ao final do nosso programa, mais uma colocaçãozinha aqui. Vocês viram, só que coisa, até falamos a respeito, mas nós não comentamos, né, a questão. Mas aí eu acho que já abordamos o assunto, o Cuca não deve aceitar, caso seja chamado, a atitude da diretoria corintiana é a atitude mais infantil, mais burra e ignorante que possa ter que reunir com a torcida organizada para eles decidirem se pode chamar ou não. Isso não existe, né, Caio Fábio, no futebol? E me permita, Orlando, Caio, comente aí também, a gente comentando nos bastidores, né, o Corinthians tinha quase acertado com o técnico de São Bernardo, mas não pôde. Por quê? Por quê, Caio? Aí é amadorismo demais, né? Pois é, Ju. O Corinthians conversou com o Márcio Zanardi, treinador de São Bernardo, que já teve uma passagem pelas categorias de base do Corinthians, acertou verbalmente com ele e depois disso demitiu o Mano Menezes. Aí se passou algumas horas, vieram algumas informações sobre o regulamento do Paulistão, que não permite que o treinador venha dirigir mais de um clube na competição. O Corinthians não sabia disso, né? A diretoria do Corinthians não sabia disso, acabou desfazendo o acordo verbal. E nos bastidores a gente até falava também de alguns nomes ventilados, né? O Orlando acabou de falar do Cuca, e acabou de sair uma informação no UOL de que o Antônio Oliveira, técnico do Cuiabá, acabou de acertar com o Corinthians. Essa informação foi dada pelo UOL, informação de minutos. Então, aparentemente, o Antônio Oliveira topou o desafio de dirigir o Corinthians, e que desafio! Então, mas vai ficar bom, né, Marcelinho? Português contra português em São Paulo. Lamento pelo Cuiabá, porque o Cuiabá é um time que me chama muita atenção, é uma potência no Centro-Oeste, né? Um time que tem crescido, a torcida presente, o estádio é um estádio bom, e ano passado o Cuiabá ficou na frente do Corinthians no campeonato. Então, assim, lamento pelo Cuiabá, mas... uma coisa é treinar o Cuiabá, outra coisa é treinar o Corinthians. Então,
boa sorte para ele lá, que vai precisar. Bom, Coelhão, meus amigos, não tem nada de novo. O time está treinando para o próximo jogo. O Coelhão joga amanhã, às 7 da noite, para dar uma variada nos bons horários que a Federação Mineira de Futebol e a Globo estão arrumando para os clubes. Mas é aquele negócio, né? Tem que agora 2 jogos, 12 gols. Terceiro jogo, fez nenhum. Então tem que mostrar que está pensando em fazer o América, né, Ju? E para pensando em fazer, o América apresentou hoje, a gente tem até uma chamada dele de 30 segundos, do Brenner. Curioso. Né? O Brenner, e ele está prometendo alguma coisa aí. Podemos ouvir ele? Vamos ouvir, vamos, 30 segundos. É rapidinho, olha só. A gente possa fazer um ano maravilhoso, que eu possa somar, né, com a rapaziada do América, que já vem fazendo aí um começo de temporada muito bom. Então, que eu possa vir e somar, e vou estar aqui para ajudar da melhor maneira possível. Será que... Até que não beijou a camisa, que não vai deixar escudo, isso não pega mais não, viu? Já foi. Será que eu vou ter que ir lá no mercado dos óculos, ou ele está meio cheinho também? O que vocês acharam? Tá meio cheinho, viu? Tem que dar uma esvaziada aqui na pança lá. Bom, meus amigos, alguém quer acrescentar mais alguma coisa dentro desse programaço aqui? Deixa eu abraçar mais gente que está chegando aqui. Lindomar Vilarinho também nos assistindo. Obrigado, Lindomar, para você todo dia estar conosco. Quer acrescentar mais alguma coisa aí, gente? Ninguém, não? Então vamos embora, né? Vamos tomar uma aguinha de coco, que a temperatura está convidando para isso, né? Então, um abraço e obrigado, Ju. Um abraço, obrigado, Marcelinho Lopes, Caio Fábio, da mesma forma. A vocês que nos acompanharam, aqueles que não mandaram mensagem, aqueles que mandaram as suas opiniões, obrigado. Fiquem com Deus. Amanhã, 19 horas, mais conhecido como 7 da noite, a hora que o América estiver entrando em campo, nós estamos entrando em campo também aqui nas telas do YouTube, do X, antigo Twitter, e também do Facebook, falando daquilo que a gente mais gosta, que vocês gostam também, que é o esporte, que é o futebol. Tchau, tchau.